com 25 anos. Com esse tá. Meu filho morreu com essa 25 anos. Tá. E você tá de palhaçada aí? Querendo terror? Isso é terror, isso é bobagem. Bobão? Tá. E fica essa palhaçada aí. Mesmo já tem que tirar o tempo pra botar. Não tá falando nada, ele tá derrubando o que ele acha. Aí eu tô botando no lugar. Aqui é praia pública. A pública tá. A mas pública todo mundo eu tô botando.